150, nova van. Daorinha, né? Painel digital. Daorinha. Tá bonito. Bonito, né? Tá de galera de branco pra jogar nela. Vai ficar show, hein? Essa capa de motor cromada. Bonita, ficou bonita, mano. Carenaginha ali, ó. Mas ficou muito leve a frente. Ficou muito leve? Acostumado com a outra, mais pesada. É outra coisa a moto nova, né, mano?